Ou encosta ela direito. Tá geladona, tá? Tchau, põe um casaco lá na tia, um tanquinho pra mim. Quando foi do meu silêncio e pediu eu repreendo vendo e calma lá. O problema que me fez, mas eu não vi aí. Onde está a fé? Não fui eu que disse que do outro lado vai chegar. Mas no meio do caminho estás a questionar. Te pergunto hoje, por que tens tanto medo assim? Põe lá pra mim, fazer favor. De manhã é só estender, Gustavo. Esse coração, veja, Senhor, se eu não tenho razão, Espírito Santo, venha se chegar e fazer morada. Você vai tendo ao longo do percurso analítico. Você vai se constituindo como um psicanalista através desse tripé. E o psicanalista, ele não nasce com a formação teórica só, exclusivamente. O psicanalista, ele nasce com a formação teórica, Cai não, pô. o processo de supervisão dos pacientes pelo outro. Não adianta só você estudar a teoria, porque a teoria só não te constitui. O que te constitui psicanalista Segurar o é vento, olha. você tem uma graduação, concluindo a conclusão. Que não precisa ser necessariamente de medicina ou psiquiatria. Nós temos que entender que a psicanálise é uma formação acadêmica. Por isso que você tem que ter uma graduação. E se você quer saber informações, vai lá no site doutorcassarodrigues.com. E aí você lê todas as informações. Se você já quer se tornar um aspirante de psicanálise, o nosso WhatsApp é 799-505. Sai daí, mulher. Deixa meu hino tocar. Vem se tornar um aspirante de psicanálise na nossa instituição de ensino. Vem estudar comigo. Campeão oficial. Produtos oficiais de grandes marcas. Sai daí, Jofi. Um ponto frete grátis. Eu A cada semana, uma seleção especial da Shopee. Produtos oficiais ou o dobro do seu dinheiro de volta. Confira as condições. Shopee Oficial. Grandes marcas com grandes ofertas. Aproveite os descontos e o ponto frete grátis. Gustavo, prega ali um pano pra mim. Fazendo favor na janela, cara. Na janela, eu quando for. Prega um pano aqui na porta pra mãe, por favor. Ô, Jeffrey. Vou pedir o Jefferson, que eu sei que ele faz pra mim. Jefferson. Chega aí. Prega um pano aqui nessa porta pra mim, por favor. Jeffrey! Ó, não vou arrumar essa marmita segunda não, hein? Às vezes eu quero ouvir, Mas Deus, tem dias que o peito aperta, e dá vontade de chorar.
ajudar alguém se levantar. Nem sempre sou bem, vou profetizar. O meu não significa nada. Sou um ser humano cheio de defeitos, mas Deus é perfeito e vai me ajudar. Erros e acertos, promessas nenhuma. Se levantar. Gente, eu tô escutando tão pouco porque as crianças não estão aqui. Significa nada perto do que Deus fará. Glória a Deus. Aleluia. Glória, glória a Deus. Obrigado. Sou um ser humano cheio de defeitos, mas Deus é perfeito e vai me ajudar. Gente, todo frio. Ninguém é como o Senhor. Não, não há. Ele já sabe tudo que eu preciso, sem eu precisava. Quem é como o meu Deus? Não há. Sei que é mentira, é porque já viu que eu conseguiria suportar. Temos um muito bem, meu Deus. Olha, só escuta a respiração dele pra você ver, pra me ser. Eu precisava ser como um Deus. Não há. Ele permitiu